3. Prefeito Tairone, o senhor acaba de empossar novos secretários. Que desafio o senhor exige dos novos auxiliares da sua administração? Primeiro, reconhecemos o trabalho dos que saem, trabalho inclusive de reconstrução da cidade, todos os companheiros de muito valor, mas obviamente que assumem os novos com o ofício de continuar o que está certo e de corrigir as falhas. Nós queremos melhorar a cada dia. As pessoas cobram que o governo é realizador, cobram cada vez mais. Estamos prontos para atender essa necessidade da cidade, das pessoas. A intenção é melhorar. Então, damos posse à doutora Sonali, a João Neto, damos posse a Jefferson e a Beta, com a intenção de que eles possam cada vez mais melhorar as ações do governo em benefício da população. Prefeito, o que se comentou bastante foi a saída do secretário de saúde, Dr. Gilberto Gomes Sarmento. Foi uma saída de consenso? Como é que foi essa decisão, prefeito? Saída de consenso. Gilberto é um dos líderes mais importantes do nosso bloco político, continua em nossa aliança, continua ajudando. Então, uma saída normal. Sonali é uma pessoa que tem a confiança do grupo, que tem a confiança em nossa aliança política e vai poder continuar com o que está dando certo e corrigir algumas falhas que estavam existindo. O senhor falou em tempo integral. O senhor vai exigir dos seus auxiliares que deem dedicação ao cargo que está exercendo? Claro, que eles possam, com certeza, persuadir aos seus comandados na tarefa de prestar bem o serviço. Eu nunca mandei para ele que ninguém tratasse mal as pessoas. Se porventura, em 10 mil atendimentos, um foi maltratado, eu preciso corrigir isso. Infelizmente, parte da imprensa só fala de um caso isolado, de um tratamento que não foi adequado. Não fala da grande maioria que é adequada, que trata bem. Mas a gente quer, cada vez mais, melhorar os serviços. E isso também é o motivo de estar colocando novas pessoas que possam ter força, Zé Alan, para seguir, para dar seguimento a esse governo que vem, com certeza, melhorando a cidade e com muito mais acertos do que eles. Um dos secretários que o senhor está colocando, nomeando, é muito jovem, 18 anos apenas. Isso vai de encontro à juventude também aqui em Sousa? Claro, é uma ousadia do nosso governo. Nós precisávamos colocar um jovem, porque temos um programa interessantíssimo, que é o Pro Jovem Trabalhador, que contempla mil jovens estão a receber a CIS, esse projeto que capacita as pessoas para ter um futuro melhor, e nós queríamos ter um jovem que pudesse dar foco ao ProJovem, que é um programa muito relevante, muito importante para a cidade, por isso temos um secretário tão jovem. Prefeito, nosso fundo, muito obrigado. Eu queria que você deixasse a mensagem ao povo sousense. E antes disso, o senhor poderia falar sobre se haverá outro remanejamento dentro do próprio esquema? Acho que sim. Vamos começar a tratar, Galvão, dos diretores e gerentes, para que nesse mês de abril possamos ter um panorama sobre esses aspectos. E a mensagem é que as pessoas possam, Pauliana, dar um voto de confiança a quem está assumindo, porque eles vão tentar trabalhar com a equipe toda, fazer o melhor possível, dar o seu máximo para contribuir com a nossa gestão. Obrigado, prefeito. Obrigado.